Oração poderosa das 4 chaves. Proteção contra maldições, influências negativas e traições. Eu sou Renato, e hoje, gostaria que você viesse orar junto comigo nesta poderosa oração para que todo mal, pragas, traições e influências negativas sejam eliminados da sua vida. Está cansado de tanta inveja? Quer que os feitiços se quebrem? Não aguenta mais essas traições? Então venha rezar comigo, para que por meio dessa intercessão, Deus elimine de uma vez por todas qualquer mal que tenha sido feito contra você. Não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho, e assim fazer parte da nossa família em Jesus Cristo. Escreva seus pedidos e desejos aqui embaixo. Juntos, podemos formar uma poderosa corrente de oração, para que nossas preces tenham mais efeitos positivos e rápidos em nossas vidas, e nas vidas daqueles que estão precisando. Vamos começar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó glorioso São Bento, São Miguel Arcanjo, São Jorge e Santa Bárbara, recorro à vossa intercessão diante do Altíssimo. Com todo o meu coração, elevo minhas palavras para que, por meio do vosso amparo celeste, eu seja protegido contra toda maldade dirigida contra mim, especialmente aquela vinda do meu pior inimigo, que atua com pensamentos e atos carregados de escuridão, tentando atingir minha paz, meu destino e tudo aquilo que me cerca. São Bento, servo fiel de Deus, tu que enfrentaste as armadilhas do maligno e não te rendeste às trevas, volta teu olhar para mim neste momento. A tua cruz é um sinal de libertação. Tua vida foi marcada por resistência à inveja, ao orgulho alheio e às ciladas do inimigo oculto. Que tua presença espiritual esteja ao meu redor, selando meu caminho com a proteção divina, impedindo que qualquer palavra lançada contra mim alcance o propósito maligno com o qual foi criada. Que todo plano, toda tentativa de destruição, toda intenção obscura seja neutralizada pela sabedoria de Deus, manifestada através de tua poderosa intercessão. São Miguel Arcanjo, defensor dos filhos do Senhor, guerreiro fiel no combate contra o mal, tu que expulsaste o inimigo rebelde das alturas, impunha tua espada de luz sobre minha vida. Coloca-te entre mim e aquele que deseja minha queda. Que teu escudo bloqueie as intenções sombrias, as palavras maliciosas, os desejos de destruição. Que a presença do inimigo seja afastada de meus caminhos, de minha casa, de minha mente, de minha alma. Nenhuma armadilha arquitetada por ele encontre êxito. Nenhum olhar de desprezo ou inveja cause brechas. Que os planos do inimigo se anulem diante do poder celestial que te acompanha. São Jorge, guerreiro do Senhor, montado em teu cavalo de justiça, esmagador de dragões e injustiças, ouve esta súplica e intervém com tua bravura. Que tua lança espiritual fira toda maldade que tenha sido dirigida a mim. Que nenhum caminho seja trilhado pelo meu inimigo com a intenção de me prejudicar sem ser interrompido pela vontade de Deus. Que, onde ele tentar semear discórdia, confusão ou sofrimento, ali esteja tua presença como muralha de proteção. Que os caminhos sejam purificados e libertos da presença de quem deseja me atingir por inveja, falsidade ou vingança. Que ele não tenha mais acesso à minha vida. Que tudo aquilo que me foi tirado, impedido ou atrasado pela presença maldosa desse inimigo seja restaurado por justiça divina. Santa Bárbara, mulher forte no espírito, inabalável diante dos perseguidores, mártir da fé que não se calou diante das ameaças, vem em meu auxílio. Tu que foste protegida do relâmpago e da destruição, que as tempestades enviadas por mãos perversas contra mim sejam detidas pelo céu. Que nenhuma ventania de falsidade, nenhuma nuvem carregada de ódio ou descontentamento tenha domínio sobre minha existência. Que teu manto seja como escudo invisível entre mim e aqueles que se levantam com palavras caluniosas, com ações maliciosas, com desejos ardilosos.
Que a luz de Cristo reflita em mim através da tua intercessão e que o inimigo não suporte permanecer onde essa luz estiver. Uno minha fé às vossas virtudes celestes, e suplico que este inimigo, aquele que me deseja mal, que trama escondido, que caminha sorrateiro entre sombras, seja impedido de continuar com suas ações. Que ele seja confrontado com a verdade que vem do céu, e que o que está oculto venha à tona. Que nenhuma mentira prevaleça. Que nenhuma calúnia prospere. Que nenhum gesto de desprezo se firme. Que todas as armadilhas preparadas para mim sejam desfeitas antes de serem concluídas. Que o nome de Deus, justo e vigilante, esteja à frente de cada passo que eu der. Que São Bento, com a cruz que rejeita o veneno, purifique minha vida. Que São Miguel, com a espada da justiça, quebre todo o laço feito contra mim. Que São Jorge, com sua coragem, abra caminho onde houver bloqueios erguidos por inveja ou raiva. Que Santa Bárbara, com sua proteção, me preserve das tempestades causadas pela maldade do meu pior inimigo. Que esse inimigo perca interesse em me prejudicar, que seus intentos se tornem empecilhos para ele próprio. Que os caminhos pelos quais ele tenta agir contra mim se fechem um a um. Que seus olhos deixem de me procurar, que seus ouvidos não ouçam mais nada que me diga respeito, que sua boca não consiga mais me mencionar com falsidade, que suas mãos não tenham mais meios de tocar aquilo que é meu. Que sua maldade não tenha mais combustível. Que seus aliados se afastem. Que sua mente não encontre descanso enquanto planejar injustiças. Que sua língua se confunda, que seus passos se atrapalhem, que seus planos falhem, não como vingança, mas como justiça divina diante daquele que escolheu o caminho da malícia. Deus eterno, olha para minha súplica por meio da presença desses santos guerreiros. Eu clamo por libertação. Clamo por livramento. Clamo por justiça divina diante de tudo que tenho enfrentado pelas mãos desse inimigo. Que eu caminhe sem medo, que eu viva em paz, que eu me movimente sem sentir os olhos pesados da maldade sobre mim. Que a tua proteção seja viva, constante, impenetrável. Que todo o céu esteja em alerta por mim, guardando meus passos e calando os gritos de quem deseja me ver em ruína. Não aceito que essa presença maligna tenha lugar na minha história. Não aceito que meu nome seja manchado pelas intenções distorcidas desse inimigo. Não aceito que meu descanso seja interrompido pelos reflexos do que ele provoca. Quero ser liberto por completo. Quero viver sem carregar o peso de ataques escondidos. Quero que a luz da verdade me proteja em todos os lugares onde ele tenta me atingir. E, por mais que ele insista, que cada tentativa volte contra ele como prova de que o mal jamais triunfa sobre quem confia no Deus vivo. São Bento, São Miguel, São Jorge e Santa Bárbara, permaneçam comigo todos os dias. Que vossa intercessão diante de Deus seja como muralha, como espada, como escudo e como proteção total contra quem deseja me destruir. Que os dias que virão sejam abençoados, que a justiça divina prevaleça e que meu inimigo se depare com as consequências de suas próprias escolhas, entendendo que o caminho da destruição não leva à vitória. E que, com a graça do Senhor, eu continue em pé, livre, em paz, blindado contra tudo que tenta me tirar do propósito que o céu preparou para mim. Com o coração voltado ao céu, com a mente consciente da batalha que existe entre o bem e o mal, ergue-se esta oração diante de Deus, pedindo, com toda humildade, a intercessão poderosa de São Bento, São Miguel Arcanjo, São Jorge e Santa Bárbara. Que cada um deles esteja presente neste momento, que intercedam diante do Altíssimo com autoridade, pedindo por proteção contra toda maldição que tenha sido lançada contra mim pelo meu pior inimigo. Que essa maldade, que carrega intenções impuras e desejos destrutivos, retorne para aquele que a enviou, não como castigo apenas, mas como sinal evidente de que o mal nunca prevalece diante da justiça de Deus. São Bento, servo consagrado ao Senhor, cujas orações silenciaram venenos,
cujas palavras fizeram tremer os que tramavam no oculto, coloca teu olhar sobre minha vida. Que todo mal lançado de maneira oculta ou declarada, com palavras ou com intenções silenciosas, seja desfeito pela autoridade de Deus, através de tua intercessão. Que o nome daquele que tramou contra mim, tentando cobrir meu caminho com escuridão, não encontre sucesso em seu intento. Que a presença desse inimigo perca todo o poder sobre qualquer área da minha existência. Que o que partiu de suas mãos com desejo de destruição, com intenção de provocar perdas, angústia, dores ou fracassos, não apenas seja neutralizado, mas volte como espelho de sua escolha, para que entenda que não se lança maldição sobre o próximo impunemente. Que seu coração, ao ser atingido por aquilo que desejou, seja confrontado com a verdade divina, reconhecendo que o mal praticado sempre retorna. São Miguel Arcanjo, Príncipe Celestial, Guerreiro da Luz, Protetor dos Filhos de Deus, invoco tua presença para que se faça um cerco espiritual ao meu redor. Que tua espada seja um limite intransponível para qualquer tentativa de atingir minha saúde, meu sustento, meus caminhos ou minha paz. Que nada do que foi enviado com intenção de me limitar tenha força diante de tua presença e do comando divino. Que toda sentença, toda palavra maldita, todo pensamento de destruição lançado por meu inimigo se quebre antes mesmo de me alcançar. Que as palavras dirigidas contra mim, sejam rituais, sejam pensamentos carregados de inveja e rancor, sejam devolvidas com o peso que carregam, como lição para aquele que insistiu em agir fora dos caminhos do Senhor. Que essa pessoa se veja confrontada pelo que provocou, para que aprenda que ferir o próximo é ferir a si mesmo, e que o verdadeiro caminho é aquele construído com luz, verdade e justiça. São Jorge, corajoso guerreiro, servo fiel que não hesitou diante das batalhas, olha por mim, protege meu corpo, minha alma e tudo aquilo que está sob meus cuidados. Que teus passos se façam à frente dos meus, que teus braços levantem o escudo divino para bloquear qualquer envio de negatividade, qualquer instrumento criado com ódio, qualquer tentativa de impedir que eu caminhe com dignidade. Que todo mal que saiu do coração do meu inimigo com intenção de me atingir se transforme em confusão para ele. Que não consiga mais sustentar suas más intenções. Que sua mente se canse de arquitetar destruição. Que os caminhos que ele tenta trilhar para continuar suas ações se fechem um a um. Que a vida lhe mostre o peso do que provocou. Que ele sinta no próprio coração as feridas que tentou causar. Que não como vingança, mas como consequência, esse retorno do mal lhe sirva de lição para que compreenda o valor do bem. Santa Bárbara, guardiã contra as tempestades, mulher que não recuou diante da injustiça, observa minha situação com olhar celestial e atua como muralha invisível contra qualquer maldição proferida contra mim. Que nenhuma palavra dita com ódio encontre lugar em minha vida. Que nenhuma ação feita nas sombras alcance êxito. Que, se meu inimigo lançou palavras carregadas de rancor, que estas retornem com o mesmo peso, não para destruí-lo, mas para que ele compreenda o erro de seguir o caminho da maldade. Que sua boca se cale quando tentar me acusar injustamente. Que sua língua se confunda quando tentar semear mentiras. Que suas mãos tremam diante da intenção de tirar algo que me pertence. Que cada passo dado em minha direção com o objetivo de me prejudicar seja interceptado pela presença dos céus. Peço que o Altíssimo, por meio da intercessão desses santos, estabeleça uma barreira de luz entre mim e aquele que deseja meu mal. Que nenhuma seta lançada tenha permissão para tocar minha vida. Que nenhum projeto de destruição, por menor que seja, encontre espaço. Que tudo aquilo que está ligado a mim esteja blindado pelo Espírito Santo. Que as raízes da inveja, do ciúme e do ódio, plantadas por meu pior inimigo, sejam arrancadas e devolvidas como semente estéril para ele. Que veja com os próprios olhos o retorno daquilo que desejou. Que ouça com os próprios ouvidos o eco de sua maldade refletindo contra si. Que sinta o que tentou provocar,
não por castigo divino, mas para que haja reflexão e, quem sabe, arrependimento. Que a justiça de Deus seja o limite para tudo que esse inimigo ainda tenta fazer. Que minha vida siga em paz, que meus dias sejam protegidos, que minha dignidade não seja atingida. Que os que se aliaram ao meu inimigo para me prejudicar também sejam desmascarados. Que as máscaras caiam, que as verdades venham à tona. Que o oculto não permaneça encoberto por muito tempo. Que o Senhor permita que eu veja a libertação completa de tudo aquilo que foi gerado por más intenções. Que cada área atingida comece a ser restaurada. Que nenhuma sombra permaneça. Que nenhum vestígio dessa maldição continue operando. Que tudo aquilo que meu inimigo tirou com palavras, com falsidade ou com manipulação me seja restituído com justiça, não apenas materialmente, mas espiritualmente, emocionalmente, em cada detalhe onde o mal tentou se infiltrar. São Bento, São Miguel, São Jorge e Santa Bárbara, que vossas presenças estejam em todos os cantos da minha vida. Que onde meu inimigo tente colocar os pés, suas intenções fracassem. Que onde ele tentar pronunciar meu nome com desejo de queda, sua voz perca sentido. Que ele sinta o peso de sua escolha, que entenda a consequência de desejar o mal. Que sua consciência não tenha paz enquanto não se afastar dessa conduta. Que o que ele construiu com ódio se desfaça diante de seus olhos. Que seus aliados se dispersem, que sua confiança se abale, que seus caminhos se tornem desorientados enquanto insistir em seguir contra a vontade de Deus. E que, ao final de tudo, o bem prevaleça. Que o nome de Deus seja glorificado por meio da proteção concedida. Que minha vida sirva de testemunho de que ninguém está desamparado quando confia nos céus. Que minha alma permaneça livre, que minha mente não se contamine com as tentações do ódio, que minha casa esteja em paz. Que eu continue caminhando sob os olhos atentos do Senhor, cercado por anjos, protegido pelas bênçãos dos santos e distante de toda maldição, porque toda tentativa contra mim já está sendo devolvida ao seu ponto de origem, não por desejo de destruição, mas por justiça divina que sempre haja a favor de quem escolhe o bem. Deus Altíssimo, que tudo vê e tudo sabe, neste instante de reflexão profunda, com o coração cheio de fé, elevo este clamor ao céu com a intercessão de São Bento, São Miguel Arcanjo, São Jorge e Santa Bárbara, pedindo que intervenham diante de ti com firmeza e zelo, para que minha vida seja guardada de toda a consequência das traições que meu pior inimigo causou. Que cada um desses santos, escolhidos por ti para agir com coragem e fidelidade, esteja presente diante do teu trono, suplicando por mim, homem que busca refúgio na tua misericórdia e que deseja seguir o caminho da retidão, mesmo tendo sido atingido de forma injusta e cruel. Clamo com toda sinceridade por proteção diante de todas as tramas que foram arquitetadas contra mim, por palavras mentirosas que saíram da boca daquele que usou da confiança para prejudicar, por alianças que foram construídas nas sombras com o objetivo de me lançar ao sofrimento. Que essas traições, ocultas ou declaradas, não tenham domínio sobre minha mente, meu corpo ou meu destino. Que cada semente plantada com falsidade, cada passo dado em minha direção com dissimulação, cada atitude mascarada de amizade que na verdade escondia armadilhas, perca seu efeito diante da tua justiça. São Bento, cujo nome afasta todo o mal e cuja proteção é temida por aqueles que andam no erro, intercede diante de Deus para que nenhuma armadilha levantada por esse inimigo consiga se manter. Que toda cilada que foi montada com astúcia se desfaça por completo. Que os que se uniram contra mim sejam afastados por caminhos inesperados. Que os planos feitos com intenção de me derrubar se esvaziem. Que meu nome, utilizado em falsidades, seja purificado. Que minha imagem, manchada por calúnias, seja restaurada pelo poder divino. Que todo o mal que me alcançou por meio da traição seja revertido e transformado em proteção. Que o inimigo, ao ver que seus planos não prosperam,
Sinta o peso do que causou e compreenda que trair é ferir a própria alma. São Miguel Arcanjo, guerreiro do céu, defensor dos justos, príncipe que venceu as hostes malignas com a luz de Deus, vem em minha defesa. Que tua espada espiritual seja instrumento de justiça sobre toda palavra traiçoeira proferida contra mim. Que tua presença esteja onde não consigo ir. Que teus olhos vejam onde os meus não alcançam. Que tua vigilância proteja meu sono, meu caminho, minhas escolhas e tudo aquilo que esse inimigo tentou atingir. Que nada do que foi planejado com intenção de me destruir encontre sucesso. Que a máscara daquele que traiu caia diante da luz. Que o oculto seja trazido à claridade e que todos que se beneficiaram dessa traição sejam afastados, para que minha vida siga limpa de alianças contaminadas. Que as portas fechadas por influência desse inimigo sejam abertas de outra maneira, com a justiça do céu trazendo novas possibilidades. São Jorge, guerreiro incansável que enfrentou o dragão da mentira e da opressão, coloca tua lança espiritual diante de mim para impedir que novas traições surjam. Que os que me olharam com desprezo enquanto se aliavam ao meu inimigo sejam desmascarados. Que aqueles que sorriram enquanto tramavam minha queda sintam a verdade os alcançar. Que toda influência negativa que esse inimigo tentou espalhar sobre minha vida perca espaço. Que o terreno onde ele tentou construir mentiras se transforme em areia instável. Que suas alianças sejam desfeitas. Que o respeito que ele buscou às custas da minha dor se transforme em desconfiança. Que as palavras que usou para me trair retornem como espelhos que o confrontam, não para sua destruição, mas para que reconheça o erro de ter se afastado do que é justo. Santa Bárbara, mulher de coragem que enfrentou a injustiça sem medo, venha com teu poder acalmar minha alma ferida. Que nenhuma lembrança do que foi feito por esse inimigo tenha espaço em meus pensamentos para me paralisar. Que o veneno da mágoa não se enraize em meu interior. Que a justiça divina se manifeste de maneira completa, mostrando que quem traz sempre acaba descoberto. Que o céu me proteja contra novas tentativas. Que meus passos sejam firmes mesmo em meio à dor. Que minhas palavras se mantenham limpas, mesmo tendo sido alvo de mentiras. Que meus olhos não se encham de desejo de vingança, mas de sabedoria para me afastar de tudo que não agrada a Deus. Que o que foi retirado por meio da traição me seja restituído de forma justa, em tempo oportuno, por mãos que nada têm a ver com o mal causado. Peço ao Altíssimo que atue com sua autoridade, derrubando toda estrutura que esse inimigo construiu contra mim. Que a falsidade não encontre mais lugar para se manter. Que os caminhos por onde a mentira foi espalhada sejam interrompidos. Que nenhuma influência negativa continue operando por causa dessa traição. Que meu nome, minha paz, minha estabilidade e meus caminhos sejam limpos, purificados e guardados. Que minha dignidade seja restaurada, pois não é justa a dor de quem foi alvo de tanta falsidade. Que minha vida seja testemunho de que a justiça de Deus não falha. E se esse inimigo ainda insiste em continuar suas ações, se ainda busca aliados para me prejudicar, se ainda constrói palavras disfarçadas de verdade, que tudo se volte contra ele. Que seu plano o sufoque. Que suas palavras o condenem. Que suas alianças se quebrem. Que sua mente não encontre mais estratégias. Que cada passo dado contra mim volte em sua direção como advertência do céu. Que ele entenda que trair alguém não traz vitória, e sim ruína. Que seu coração sinta a consequência do que provocou, para que aprenda que caminhar contra o próximo é caminhar contra Deus. Que essa dor que ele causou retorne a ele como reflexão, para que não continue fazendo mal a outros. Que o mal que partiu de suas mãos seja um espelho do que jamais deve ser repetido. Que cada dia daqui para frente seja protegido por essa intercessão poderosa. Que nenhum novo laço de traição encontre abertura em minha vida. Que os que antes se calaram diante do mal agora reconheçam o erro de terem apoiado a mentira.
Que os olhos de quem ainda não viu a verdade sejam abertos. Que os que me julgaram injustamente sejam confrontados por fatos. Que minha caminhada seja refeita com discernimento, prudência e proteção. Que os que se afastaram por influência desse inimigo possam, se for da vontade de Deus, retornar com verdade e arrependimento. E se não for para estarem presentes, que partam sem trazer novos danos. São Bento, São Miguel, São Jorge, Santa Bárbara, não permitam que essa ferida me paralise. Que o Senhor me auxilie a seguir com coragem, mesmo tendo enfrentado tanta dor. Que a superação não venha apenas com o tempo, mas com a justiça que o céu opera. Que a verdade tenha a última palavra. Que eu continue com fé, com confiança em Deus, sabendo que todo mal um dia colhe o próprio veneno. E que aquele que me traiu, um dia, ao olhar para trás, reconheça que perdeu mais do que tentou tirar de mim. Que aprenda, que mude, e que jamais repita esse erro com mais ninguém. Que eu viva em paz, livre de novas armadilhas, protegido por Deus e sustentado pelas mãos que me guardam de tudo que não vem do céu. Deus eterno e soberano, diante da tua grandeza e da tua presença que está acima de todo mal, elevo agora esta prece com reverência, buscando auxílio por meio da intercessão de São Bento, São Miguel Arcanjo, São Jorge e Santa Bárbara. Que estes santos, escolhidos por ti para agir em momentos decisivos, estejam ao meu lado neste instante em que o peso das influências negativas deseja encontrar morada onde não há lugar para escuridão. Que suas presenças se façam sentir no silêncio que cerca os ambientes onde se ocultam as intenções perversas. Que nada tenha espaço onde habita o teu nome. Que nenhuma energia, pensamento, palavra ou atitude contrária ao bem se mantenha perto de mim ou daqueles que caminham ao meu lado. Peço que São Bento interceda como escudo contra toda presença que atua na sombra, contra todo pensamento lançado no oculto, contra qualquer ato dissimulado que busque impedir minha paz. Que sua cruz, sinal de proteção, se firme diante de qualquer tentativa de entrada do mal em minha casa, em meu caminho, em meus pensamentos e decisões. Que os olhos que desejam me observar com maldade se confundam. Que os caminhos usados para me atingir se fechem por completo. Que toda influência que tenta se aproximar disfarçada de bem-intencionada perca seu caminho. Que nenhuma semente do mal encontre solo onde prosperar. Que tudo aquilo que tenta se aproximar sem ser visto seja identificado e afastado. Que São Miguel Arcanjo, defensor do céu, esteja de pé com sua espada em riste, para cortar todas as correntes invisíveis que possam querer me prender em pensamentos negativos, em comportamentos sem sentido, em angústias que não têm raiz em minha própria vontade. Que tudo aquilo que não pertence à luz do Senhor seja cortado com precisão. Que nada do que parte das trevas encontre espaço em meu interior. Que a presença de Miguel seja sentida nas pequenas coisas, nos detalhes, nos lugares onde nem sempre o olhar alcança. Que minha mente esteja resguardada. Que meu espírito se mantenha firme. Que nenhuma palavra de inveja, nenhuma intenção de sabotagem, nenhuma ação de destruição encontre campo onde atuar. Peço a São Jorge que venha com coragem diante do meu clamor. Que todo ataque que venha camuflado de amizade, todo gesto que tente esconder intenções duvidosas, seja impedido antes mesmo de se manifestar. Que as pessoas que se aproximam apenas para observar, julgar ou invejar, se afastem por caminhos naturais. Que não tenham interesse em retornar. Que a luz do bem que me cerca seja incômoda para quem carrega escuridão. Que o olhar de São Jorge esteja atento às aproximações disfarçadas, aos convites falsos, às palavras doces com veneno escondido. Que meu nome seja protegido. Que minha reputação não seja alvo de quem deseja me ver tropeçar. Santa Bárbara, guardiã contra tempestades e inimigos ocultos, vem em minha defesa contra tudo que paira no ar tentando se fixar em mim sem permissão. Que todo pensamento negativo lançado em minha direção se perca antes de me encontrar.
Que tudo que não tem raiz na paz se desfaça. Que nenhum ataque espiritual, nenhuma influência que opera no silêncio, tenha sucesso. Que a proteção se estenda aos meus passos, aos meus dias, às minhas decisões. Que eu siga em direção à tranquilidade, sem medo, sem distrações, sem hesitação. Que os lugares onde piso sejam preservados. Que os olhares que tentam me atingir encontrem bloqueios invisíveis preparados pelo céu. Que nenhuma energia negativa consiga circular ao meu redor. Que as palavras malditas não encontrem eco. Que os que desejam meu mal se confundam, se distanciem, se esqueçam de meu nome. Que tudo aquilo que pesa, que cansa, que tenta desestabilizar, que adoece sem causa aparente, seja quebrado. Que as influências que entraram por descuido ou por brechas antigas sejam substituídas por serenidade. Que não permaneça nada que traga dúvida, cansaço, medo ou desânimo. Que os pensamentos distorcidos que não nascem de mim, mas se infiltram por brechas sutis, cessem. Que qualquer inquietação que não seja fruto da minha consciência, mas resultado de algo externo, perca a capacidade de me afetar. Que o ambiente ao meu redor fique limpo. Que os lugares que frequento não deixem marcas em mim. Que a inveja que circula onde eu passo não encontre em mim morada. Que tudo aquilo que parte de más intenções se desfaça antes de encontrar espaço para se instalar. Que os vínculos que não são saudáveis, mas se disfarçam de companheirismo, percam sentido. Que os diálogos que carregam veneno sejam encerrados com naturalidade. Que a proteção venha não apenas do que é visível, mas principalmente do que os olhos não podem captar. Que meu espírito permaneça firme, mesmo diante de ataques silenciosos. Que minha casa seja blindada contra a presença indesejada. Que cada canto dela esteja sob a vigilância dos céus. Que meu sono seja preservado. Que meus sonhos não sejam distorcidos. Que minha mente não seja invadida. Que minha fé não seja abalada. Que cada atitude que parte de mim seja iluminada. Que as palavras que saem de minha boca estejam protegidas para que não se tornem ferramentas contra mim. Que os ouvidos mal intencionados não consigam usá-las como armas. Que os que querem distorcer minha verdade sejam neutralizados. Que os que alimentam inveja, raiva ou ressentimento se afastem naturalmente. Que as portas por onde poderiam chegar novas influências ruins se fechem com firmeza. Que nenhum canal de comunicação com o mal continue aberto. Que São Bento, São Miguel, São Jorge e Santa Bárbara, juntos diante do trono de Deus, tragam em sua intercessão a força espiritual que purifica. Que a energia de tudo que deseja me ferir se quebre. Que não haja continuidade nos ataques. Que o ciclo de influência ruim seja encerrado por completo. Que a serenidade retorne. Que o discernimento seja claro. Que as armadilhas percam sua estrutura. Que a proteção do alto permaneça ativa, viva, operando dia e noite. Que nenhuma fraqueza do corpo ou da mente me torne vulnerável. Que eu esteja firme, não por orgulho, mas por dependência do teu cuidado, Senhor. E se houver ainda qualquer ligação com algo que abre brecha para essas influências negativas, que o Senhor me mostre, com clareza, o que precisa ser deixado para trás. Que tudo aquilo que não contribui com o bem saia. Que pessoas que trouxeram confusão se afastem. Que ambientes que drenam minha paz não tenham mais espaço em minha rotina. Que decisões que abriram portas para essas influências sejam revistas com sabedoria. Que nada, absolutamente nada, continue atuando de forma oculta contra mim. Que os céus estejam em alerta ao meu redor. Que os anjos de Deus estejam posicionados. Que os santos intercessores não deixem de vigiar. Que cada dia traga mais equilíbrio. Que cada noite traga mais descanso. Que a proteção não seja apenas um pedido, mas uma realidade. Que a negatividade,
quando tentar se aproximar, seja repelida antes mesmo de se manifestar. Que eu siga, em paz, sabendo que estou cercado por aquilo que vem do alto, com a certeza de que nada pode me atingir sem passar primeiro pelo olhar atento do Deus que tudo governa. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.